policial penal aposentado encontrado morto dentro do carro, o Francisco Célio Pereira. Ele foi assassinado na última quarta-feira, enquanto trabalhava como taxista. Ele era policial penal aposentado, mas trabalhava como taxista. O crime ocorreu aqui em Teresina. A polícia já identificou o suspeito. Vamos conversar com o Raimundo Lima, o Raimundaço, nesta sexta-feira. O Raimundo também está acompanhando o caso, trouxe a notícia, trouxe as informações e agora vai trazer esse salto aí nas investigações, essa etapa importante que é a identificação do acusado. Raimundo, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Douglas, boa tarde para a nossa audiência. Pois é, um trabalho rápido da Polícia Civil através do DHPP no desvendamento desse crime. Esse crime que ocorreu lá no bairro Torquato Neto, na zona sul da cidade, onde esse taxista, que também é um policial penal aposentado, foi encontrado morto dentro do veículo com sinais de disparos de arma de fogo. O DHPP foi acionado e rapidamente elucidou o caso. Em menos de 24 horas, a Polícia Civil do Piauí desvendou o assassinato do taxista e policial penal aposentado Francisco Célio Pereira, de 71 anos. O corpo do taxista foi encontrado dentro do próprio táxi no fim da tarde dessa quarta-feira, no bairro Torquato Neto, na zona sul de Teresina. A vítima tinha marcas de tiros na cabeça. A autoria material já está devidamente provada e definida. Trata-se, o crime foi praticado por um adolescente de 15 anos que já tem passagem pelo mundo do crime, pelos crimes de roubo e furto e tráfico de droga. Inclusive mora naquela região. Ontem nós já fizemos tratativa com a mãe dele e ela disse que ia entregar, mas livre independente dela entregar, nós vamos localizar ele, prender, apreender ele e entregar ao juízo da infância e da juventude da comarca de Teresina. O taxista fazia ponto aqui, da rua Félix Pacheco, ao lado da Praça Saraiva, no centro da cidade. Segundo as investigações do Departamento de Homicídios, foi por volta de 2 da tarde que o adolescente entrou no táxi e pediu uma corrida para o bairro Torquato Neto. Segundo as investigações, o adolescente teria feito algumas compras antes de pedir a corrida. No dia do crime, Francisco Célio portava 2 armas. Uma delas, uma pistola 380, estava entre as pernas e foi vista pelo adolescente durante a corrida. Foi esta a arma levada após o crime. O que a gente tem na investigação criminal, os pequenos detalhes, é que elucida o crime. Você vê que, olha, mas um latrocínio com 4 disparos na cabeça. Aí fica assim, mas por quê? Ele estava usando uma arma de repetição, ou seja, um revólver. Um revólver de um calibre menor. E tinha um projétil que não tinha uma força, uma energia cinética tão forte para, na cronologia do disparo e na cronologia da morte, tirar de combate a vítima logo. É tanto que ele fez mais de um disparo na mesma região. Você vê que os tiros, na cronologia, eles são ascendentes. Isso o investigador tem que observar. Esses detalhes são importantes para você conhecer a destreza do atirador como a assinatura do atirador que ele deixa ali. O taxista Francisco Célio tinha se aposentado da função de policial penal em março do ano passado. Pois é, infelizmente mais um trabalhador que é assassinado de forma brutal, violenta e revoltante, mas que infelizmente a polícia trabalhou rápido e conseguiu elucidar esse caso, restando apenas apreender esse adolescente que é suspeito de praticar esse crime. Douglas. Então vamos, como a gente sempre faz, a nossa audiência sempre cobra também, que é a análise mais, digamos, detalhada, aprofundada do caso. Você lembra que antes do desvendamento do caso, nós falávamos aqui, ó, talvez há uma grande possibilidade do assassino, dos assassinos, que eles estivessem dentro do carro, não é? Falamos aqui. Isso. Porque o corpo ficou dentro do carro, ou então eles estavam já esperando, ou seja, alguém leva o taxista para um ponto, tem um outro esperando e chega e atira.
Não tem como fugir dessas possibilidades, já que o corpo estava dentro do veículo. Nesse caso, o competentíssimo delegado Bareta, mandou um abraço aqui para o delegado Bareta, sempre disponível, conversa com a imprensa, informa. Então, o delegado Bareta explicou, inclusive, tecnicamente, ele estava atrás, disparou, e a trajetória do disparo é ascendente, ou seja, é de baixo para cima. E aí eu pergunto, Raimundo, ele já entrou no veículo com esta intenção ou decidiu fazer o que fez, cometer o crime, após perceber que entre as pernas da vítima tinha um revólver calibre 380? Bom, pelo que foi explicado pelo delegado, havia, claro, a intenção de praticar roubo, mas tudo leva a crer que a intenção dele era roubar dinheiro do taxista. Só que na posição, assim explicou o delegado, na posição em que ele sentou no carro, no banco do passageiro, ele conseguiu visualizar da parte de trás do veículo a pistola nas pernas do taxista. E para ele, a pistola era um resultado muito maior do que ele roubar dinheiro do taxista. Então, percebendo ele que aquele taxista estava ali armado e que ele poderia conseguir aquela arma, ele então decidiu anunciar o assalto. Teria havido uma reação do taxista, mas, infelizmente, esse adolescente conseguiu ser mais rápido e efetuou os disparos. E como explicou o delegado, era uma arma de baixo calibre e tanto que foi preciso que ele efetuasse mais de um disparo. O taxista foi morto por 4 tiros efetuados na cabeça e foi desta forma que ele conseguiu levar essa arma. E levou apenas as armas, ainda foram encontrados 2 pentes no banco do carro, que segundo a polícia ficou inclusive com os faróis acesos, porque ele efetuou os disparos e logo fugiu levando essa pistola. E ainda havia uma segunda arma que o taxista levava num coldre embaixo do braço. Essa o adolescente não deve ter percebido e por isso não levou. Então, imagina-se o seguinte, o adolescente entra no veículo e inicialmente o plano era, não, vou levar dinheiro, um relógio, um celular, fazer um assalto. Isso. Quando ele percebe a arma, então ele sentou no banco de trás, numa posição diagonal com o motorista. Ele sentou atrás do banco do passageiro. Isso. Pronto. Então, olha, ele olhou nas pernas da vítima, viu a arma, falou, opa, então eu vou levar essa arma aqui, porque aí eu vou praticar outros assaltos com arma mais poderosa, enfim. Então, veja uma só o que é pistola 380 de alto valor, né? De alto valor, inclusive, se fosse para vender, né? Então, você imagina aí, Raimundo, uma arma que todo mundo carrega e que tem o objetivo de ser utilizada na própria defesa, foi a causa da morte do taxista. Quando a gente fala isso, não estamos colocando culpa no taxista, não. A culpa é do assassino. A culpa é do assassino. Quando eu digo que a arma foi a causa, é porque ao visualizar a arma, aí ele pensou, não, eu não vou só assaltar. Até porque também ele deve ter imaginado, bom, ele com essa arma e eu com essa aqui, não vai, não tem como. Exato. Então ele disse, não vou assaltar, vou matar, vou levar essa arma e, enfim, levou, os pentes ficaram, né, Raimundo? Os pentes da pistola 380 ficaram e a mãe ficou de entregar, Raimundo, o criminoso. Ela ficou de apresentar esse adolescente para a polícia, mas a intenção do delegado é efetuar a apreensão dele bem antes disso. Não entregou se é que já não efetuou essa apreensão nesse momento. Não entregou até agora, a mãe. Mas aí o caso está completamente solucionado. O que nós vamos fazer é finalizar com a apreensão do criminoso, né? E o fechamento do inquérito. Aí nós vamos voltar para os outros casos, principalmente o caso do músico, para a gente finalizar também, porque esse compromisso que o jornal Dia News assume, que é de levar os casos até o final, até o fechamento.